Olá, galera do canal da Diana. Hoje eu vou ensinar uma coisinha que a Diana é difícil de ensinar. Então eu vou ensinar para vocês que gostam de fazer slime. Então você vai precisar de uma colinha que eu já separei aqui, que era da Diana. Então eu vou lá fazer. Você vai precisar de cola. Você também vai precisar de uma vasilha. A Diana vai passar... Ah, não passou aqui atrás. Eu pensei que ia vazar aqui atrás. Mas eu tô na casa dela, tá? Então... Gente, desculpa, eu mudei um pouquinho de cenário, mas tudo bem, né? Tá, eu mudei um pouquinho de cenário, mas tudo bem. Eu vou mudar um pouquinho vocês de novo, tá? Então eu vou posicionar vocês aqui. Tá, você vai pegar a vasilha. Calma aí. Preciso pôr uma coisa aqui em cima de você. Ok, você vai pegar a vasilha aqui. Vai abrir sua cola, deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ai, calma aí, gente. Eu vou ter que pausar um pouquinho porque eu não consigo abrir. Acho que eu vou gravar assim. Ó. Eu não consigo abrir. Vou tentar abrir aqui e já volto. Gente, abri. Não sei se essa cola tá boa, mas tudo bem, né? Então... Parece que vai dar liga um pouco antes. Tá. Eu vou fazer só isso aqui, tá? Não vou fazer muito. Então eu vou gravar e vou lá pegar uma colherzinha. Gente, peguei a espátula aqui. Ah, eu não quero minha slime com cor. Gente, olha como a cola tá. Ela tá bem estranha. Gente, eu acho que eu vou ficar mexendo. Vai dar ponto. Tá, então eu vou agora acrescentar o sabão em pó. Qualquer um, tá? Não sei se dá certo. Não tá dando, galera. Será que se eu pôr shampoo e pôr tênis pé vai dar certo? Ou vamos pôr só tênis pé? Vamos lá. Eu vou travar. Peguei tênis pé aqui. Deixa eu abrir. Por que tênis pé é tão difícil de abrir? Tá, abri. Vou pôr um pouco. Tênis pé dá ponto, velho. Tênis pé deu ponto aqui, gente. Vou pôr uma escola aqui. Cara, tá dando muito certo, velho. Já tá fedendo um pouco. Não. Acho que eu vou fazer assim. Que eu vou precisar do meu celular depois. Gente, eu tô pondo só tênis